Para ter um sorriso mais bonito, muita gente recorre ao uso de clareadores dentais. Acontece que esses produtos podem ter componentes que, ao invés de melhorar a aparência, causam danos irreversíveis à saúde. Por isso, uma norma da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, vai regular melhor o uso dos clareadores. O clareamento é hoje o protagonista dos tratamentos estéticos dentários. É o que afirma o dentista Luiz Carlos Gonçalves. Segundo ele, a procura por produtos e procedimentos para dar tons cada vez mais claros aos dentes tem aumentado. Hoje tem uma busca incessante pela estética, né? E as pessoas querem cada vez mais buscar uma boa estética. E os dentes, na verdade, acaba sendo a porta de entrada, né? Mas esses produtos podem trazer riscos para a saúde. Dependendo da concentração dos clareadores, do tempo de exposição e do procedimento adotado, os produtos podem trazer danos irreversíveis à saúde dos dentes. Isso pode ser bastante prejudicial ao esmalte dentário, causando as hipersensibilidades, né? E às vezes até irritando a mucosa da boca, tá? Então é preciso realmente que seja feito sob supervisão. Para dar mais segurança ao usuário, a Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, aprovou uma medida que prevê a restrição da venda dos clareadores dentais à prescrição de profissionais habilitados. As propagandas desses produtos só poderão ser veiculadas em publicações dirigidas a esses profissionais. E apenas estabelecimentos autorizados à venda de produtos de saúde poderão oferecer os clareadores. A medida trata dos produtos clareadores com concentração acima de 3% de peróxido de hidrogênio, a popular água oxigenada. Importante frisar que nenhum produto foi proibido. Todos os produtos, agentes clareadores dentais, continuam sendo submetidos ao mercado. O consumidor ele pode adquirir nos estabelecimentos, poderá continuar adquirindo aqueles clareadores de menor concentração diretamente, né? Os agentes clareadores de maior concentração, ele deve buscar um profissional, né? E esse profissional vai avaliar se ele reúne condições de poder realizar esse tipo de tratamento. E reunindo essas condições, ele vai obter uma prescrição e com essa prescrição pode comprar o produto diretamente. A medida da Anvisa havia sido colocada em consulta pública em abril do ano passado. A norma foi aprovada no último dia 14, mas ainda não foi publicada no Diário Oficial. Ela passa a valer 6 meses após a publicação.